eleição de hoje, pessoal. Quem votar em mim ganha um charuto extra. É a verdade. E além disso, prometo 2 latas de espinafre por cada voto. Essas crianças estão se tornando ótimas atrações para o clã. Como assim? Não vejo nada, mestre. Eu já fui um poderoso. Todos amavam nosso parque. Amavam vocês e tudo estava indo muito bem. Falou pro senhor, disse um passarinho. Eu digo, maconha é o senhor pra estar conversando com o passarinho. Não, respondo mesmo. Nome do pai e do filho de Santo, eu vou sair daqui. Nome do seu pai, vagabundo. Ele não gosta de falar o nome do papai, não. Papai morreu afogado no tonel de cachaça de 200 litros. Testemunha que viram o papai morrer afogado. Disseram que ele subiu 2 vezes pra fumar. Oh, meu Deus. Thank you.